Ei, você aí, já deixa o like. Minha morte não pode ser em vão. No vídeo de hoje, eu vou te ensinar a como fazer a farm de esmeralda mais simples do Minecraft Bedrock. Você vai aprender a fazer um sistema muito básico que vai ficar ativando a sua farm toda hora e também o matador mais econômico, simples e fácil que você pode fazer no Minecraft Bedrock. Ah, e nesse vídeo eu também vou te explicar como você pode aumentar a velocidade e a eficiência da sua farm de esmeralda. Então já deixa o seu like aqui nesse vídeo e se você quer fazer parte da maior comunidade de Minecraft Bedrock do Brasil, afinal, para você ter um Dirota 1000 é só com o vídeo do Dio. E pra você que não conhece, essa farm aqui, ela gera bastante item, tá? E ela é constituída de duas partes. A primeira parte é o ativador. Aqui a gente construiu 4 câmeras, tá? Então tem 4 matadores ali, ó, pra poder aumentar a velocidade com que você vai pegar o mau presságio. Basicamente, para poder começar um ataque numa vila, você precisa de estar com efeito de mau presságio. E aí, como esse outpost aqui, ele tem 4 pontos de spawn, isso facilita com que, ao matar aquele carinha que tá com a bandeira ali, você fique com mau presságio mais rápido do que outros modelos que você só tem 1, 2 ou até 3 pontos de spawn. E basicamente essa farm funciona da seguinte forma: você vai ativar essa alavanca aqui em cima, lá vai começar a ativar os nossos matadores de tridentes. Eu já peguei o mau presságio aqui, como ali em cima ali, ó, tem um aldeão ali dentro, vai começar o ataque, como vocês podem ver aqui em cima, tá? Então vou ativar o nosso matador aqui, beleza? Eles vão spawnar ali em cima, vão cair aqui e vão ser mortos pelo nosso matador. Só você ficar nesse cantinho aqui, ó, que você vai pegar todo o XP que a farm gera, tá? E o legal é, você vai ficar aqui e os matadores lá embaixo vão continuar funcionando. Então, como a gente tem 4 matadores ao invés de 1 ou 2, vai ser muito mais rápido você pegar o mau presságio de novo para poder iniciar uma outra raid. Aqui a gente também tem um pouco de lava e lá em cima a gente também tem lava. Isso é para poder matar, tá, os mobs muito mais rápido do que você simplesmente usar o matador de tridente que tem ali embaixo. E é bem simples também. Olha só aqui o spawn dos mobs, eles vão spawnar lá. Vai começar a pegar fogo ali, os outros vão passar por baixo, já vão cair lá, ó, já vão cair pegando fogo para poder matar eles mais rápido. Aqui atrás a gente tem um liberador que vai jogar todos os nossos itens no armazenamento lá de baixo. E é só você ficar aqui AFK pegando seu XP, recuperando seus itens e conseguindo muita, mas muita esmeralda mesmo. E quando você cansar de utilizar a farm, é só você esperar a última raid acabar. Eu não recomendo que você saia da área com a raid ativa, porque pode dar algum bug. E para essa farm aqui ficar bem eficiente, eu recomendo que você tenha uma espada com pilhagem 3. E olha só a quantidade de itens que tem nesse baú, cara. Dá muito item. Dá, ó, esmeralda, totem da imortalidade, poção de resistência ao fogo, livros encantados. E se você quer fazer o melhor separador de itens para sua farm, dá uma olhada nesse vídeo que tá aparecendo aqui agora, que eu mostro para vocês vários modelos que você pode fazer para suas farms. Para você fazer essa farm com os 4 módulos de ativação, lembrando que se você tiver uma, já vai funcionar, só que ela vai ser mais lenta do que esse modelo que eu tô mostrando aqui para vocês. Mas para fazer os 4 módulos, você vai precisar aí de cerca de 4 packs e 8 de algum bloco de construção. Eu utilizei o concreto. Eu gosto muito de utilizar o vidro para poder ver os mobs caindo, mas você pode utilizar um outro bloco de construção qualquer. Utilizei aqui 5 packs de vidro, cerca de 5 packs de folha. Aí tem que ser folha mesmo, tá? Então você tem que correr atrás, porque senão vai dar problema na sua farm. 2 baldes de água. Coloquei aqui o vidro fumê para fazer o nosso matador aqui embaixo, mas você também pode utilizar um bloco de construção qualquer. 18 espectadores, 4 tochas de redstone, 17 placas, 3 comparadores de redstone, 4 repetidores, 1 pó de redstone, 4 pistões, 11 pistões aderentes, 1 cama, 1 aldeão, 4 carpets, 32 baús, e aí depende do sistema de armazenamento que você for fazer, 1 pack e 18 de parede,
uma mesa de arquearia, um balde de lava, dois cactos, duas areias, outro balde de lava, então são dois baldes de lava, seis liberadores, 46 andaimes, um trilho, 38 funis, duas alavancas, uma escada, quatro tridentes. E aqui a gente vai precisar também do nosso poste de armaduras, um estandarte preto, a espada com pilhagem 3 que eu falei pra vocês e 4 carrinhos com funil. Além disso, pra ficar muito mais fácil de você fazer a sua farm, você vai precisar de baixar o compilado de textura do Jill, que funciona aí pro Minecraft Bedrock. Ou seja, celular, console, Windows 10, funciona pro Minecraft Bedrock. Então baixa que você vai ser muito feliz. Primeira coisa que você vai precisar pra fazer essa farm é encontrar um outpost, tá? Pra encontrar um outpost, você pode ou explorar pelo seu mundo, então... Normalmente, bem perto de uma vila, vai ter um outpost ali, ó. Tem uma vila ali e um outpost aqui. Ou você pode assistir esse vídeo que tá aparecendo aqui agora para poder aprender como encontrar estruturas no Minecraft Bedrock. Depois que você encontrou um outpost, você tem duas opções. Ou você vai matar todos esses pillagers aqui e aí você vai ficar com efeito de mau presságio porque você vai ter que matar aquele carinha ali. Ou você tem a opção de vir aqui em opções e apertar em pacífico. Aí todos esses mobs vão desespawnar. Depois vocês vão localizar a entrada, então a portinha tá aqui. E vocês vão pegar o suporte de armaduras, colocar no chão e colocar o estandarte preto na mão dele, tá? Vai colocar aqui na pose de número 1, vai mostrar os pontos de spawn. Então a gente deu sorte aqui desse outpost também ter 4 pontos de spawn, tá? Isso não é comum, e aí pode ser que você encontre um com 1 ponto de spawn, 2 pontos de spawn, 3 ou 4, tá? Lembrando que se você quiser fazer uma farm mais eficiente, você vai poder fazer o matador que eu vou te ensinar aqui em todos os pontos que você tiver aí. Mas se você tiver com preguiça, pode fazer só em um que a farm vai funcionar normalmente. Depois que você pegou aqui o suporte de armaduras e identificou os pontos de spawn, você vai quebrar o outpost inteiro até esse primeiro andar onde tem o nosso suporte de armaduras. Quando você quebrar ele todo, vai ficar exatamente assim. Vou fazer o nosso matador nesse ponto aqui. Então eu vou subir um pilar até chegar nessa altura onde eu tenho esse marcador aqui verde, que é exatamente o local onde eles spawnam. Aqui eu vou colocar um bloco aqui e um bloco aqui, porque eles vão spawnar bem nessa pontinha e vão cair pra cá. Aqui eu vou pegar o meu vidro, vou colocar um bloco de apoio, o vidro, posso quebrar esse aqui e vou colocar mais dois vidros exatamente assim. Dessa forma, eles vão spawnar bem nessa diagonal. Como vai ter um vidro, eles vão ser empurrados aqui para baixo. Esse próximo passo você pode fazer com um bloco qualquer ou você pode fazer com o seu vidro fumê. Então eu vou pegar aqui o nosso vidro fumê e vou passar em volta, porque eu tenho que deixar isso aqui bem escuro para os mobs spawnarem. Então eu vou passar aqui em volta desse lado aqui também e vou colocar aqui em cima. Beleza? Bom, se você quer saber se vai spawnar certinho e vai cair, você pode colocar aqui no modo difícil, ficar um pouquinho longe, e se tudo der certo, ele vai spawnar ali, olha lá, ó. Agora, aqui embaixo você vai fazer o seguinte, tá? Pode colocar um bloco aqui, e um pistão mirado pra lá, beleza? Aqui embaixo a gente vai colocar dois blocos de concreto, o carpete, e aqui, ó, a gente vai preencher com vidro fumê, tá? Então vamos preencher com vidro fumê aqui, maravilha, vamos preencher aqui em cima também para não correr risco de bugar, aqui atrás também, maravilha, e agora a gente vai pegar o nosso tridente e vamos jogar no nosso pistão, exatamente assim, beleza? Vamos fechar aqui novamente com vidro fumê e vamos fazer um teste, vamos colocar 1, 2, 3, vamos vir aqui embaixo, quebrar esse bloco, um espectador mirado para cá e outro espectador mirado para cá. Ele vai começar a empurrar, ó. E aí tá funcionando o nosso matador. Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pegar o nosso bloco de concreto. Vamos colocar 1, 2 pro lado de cá. E vamos colocar um pistão aderente, ó. Mirado pra cá, tá? A gente pode já quebrar esse espectador aqui pra poder desativar a nossa farm. Vamos colocar um espectador mirado pra lá. E... por enquanto, nós vamos deixar assim. Aqui na parte de baixo desse bloco, a gente vai colocar 1, 2 blocos. Vamos quebrar esse aqui, colocar um funil mirado para cá. Em cima desse funil, a gente vai colocar um trilho e um carrinho com funil.
Dessa forma, a gente vai pegar todos os itens que caírem ali, vai passar por esse carrinho e vai vir aqui pro nosso funil de itens. Você pode escolher armazenar esses itens ou você pode jogar fora, como eu prefiro. E para jogar fora, vamos quebrar esse bloco, vamos colocar aqui um liberador mirado para baixo. Aqui embaixo a gente vai colocar 1, 2, 3, 4. Vamos quebrar esses blocos aqui do meio. Areia. O cacto, exatamente assim. Vamos pegar o nosso bloco de concreto, colocar desse lado de cá. Vamos colocar aqui, ó, um comparador, um bloco aqui em cima, um bloco na frente, outro bloco exatamente assim. Vamos colocar um repetidor mirado para lá, um bloco. E a gente vai colocar um pistão para cá. Beleza? Um espectador mirado pra cá, a carinha dele tem que estar pra cá e outro pra lá. Então, isso vai ativar o nosso liberador, vai jogar todos os itens fora e vai cair nesse cacto que vai jogar no lixo. E pra finalizar, a gente pode colocar um vidro aqui, ó, pra evitar que os itens vão pra outro lugar sem ser o nosso lindo cactus lixeira. Bora fazer a parte de cima, vamos pegar o nosso andaime, subir até a mesma altura do topo do nosso matador, então beleza. E a partir daqui a gente vai subir mais 30 blocos. Aonde você vai fazer o seu andaime, não importa se você vai fazer ele aqui do lado, do outro lado ou do lado de lá, tá? Isso não tem nenhum impacto. Eu recomendo que se você for fazer 4 matadores aqui no meio, você coloca o andaime ou no centro ou bem na lateral. Tá? Porque senão vai ficar difícil de você fazer o seu sistema de redstone ali embaixo. Quando você chegar aqui em cima, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai construir uma pequena plataforma aqui de apoio. Então você vai colocar um bloco em cada canto. Para o lado de lá, você vai fazer o seguinte, tá? Ó, você vai vir aqui, vai puxar mais uma folha. Tem que ser folha, senão os mobs vão spawnar aqui ao invés da sua plataforma. Isso vai quebrar a sua farm. Então tem que ser folha e use com cuidado os blocos aqui em cima, porque isso quebra muita farm. Esse lado que tem 4 blocos, você vai colocar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aqui você pode fechar e aqui você pode fechar. Aqui, ó, vai ser o nosso matador. Nesse canto de cá, ó, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar um bloco aqui, um bloco aqui e vamos colocar um liberador mirado para baixo. Exatamente assim. Beleza? A gente pode colocar aqui folha. E aí, ó, a gente vai colocar folha até lá embaixo, tá? Por quê? Porque o liberador vai jogar o nosso item até aqui embaixo, onde vai ficar o nosso armazenamento. Depois que você fez aí nos 4 lados, aqui em cima você vai pegar o funil, vai colocar um funil mirado no liberador, outro funil mirado pra cá e outro pra cá e outro pra cá, beleza? Vai ficar exatamente assim. Aqui a gente vai colocar um pistão normal pra cá, outro pistão pra cá, outro pistão para frente e outro pistão assim, beleza? Vamos pegar aqui a nossa tocha de redstone, vamos colocar do lado dos nossos pistões e aqui a gente vai colocar, ó, um espectador mirado pra cá. Então a carinha dele vai ficar virada ali pra tocha de redstone. Depois a gente pode colocar a alavanca aqui. Quando a gente ativar, ó, e desativar, vai estar funcionando ali o nosso matador de tridente. Então a gente vai deixar ativado. Vamos pegar o bloco de construção e vamos colocar aqui em volta, ó. Tá? Exatamente assim. Vamos preencher tudo aqui em volta. E aí a gente tem que tomar bastante cuidado, tá? Então a gente vai colocar bloco aqui também. Bloco aqui e aqui. E vamos fazer mais um anel aqui em volta do nosso matador para poder evitar que algum mob fuja, tá? Então isso aqui é importante para sua farm funcionar muito bem. Aqui a gente vai colocar uma escada. Boa, exatamente assim. Maravilha. A partir desse bloco aqui, a gente vai subir mais 18 blocos. E aí, ó, aqui você pode subir utilizando o bloco de construção ou utilizando vidro. Então eu vou fazer as laterais usando vidro e os pilares aqui na diagonal usando o nosso bloco de construção, porque eu acho que fica mais bonito. E se você for usar vidro, eu recomendo que você conte uma, duas e aí você continue utilizando o vidro. Agora, aqui embaixo a gente pode aumentar um pouco a nossa plataforma aqui para poder ficar mais confortável da gente andar. E aqui em cima desses blocos a gente vai colocar folha, tá? Porque senão vai spawnar mobs aqui da raid que vão te atacar aí, beleza? Eu gosto até de colocar 2 pilares de folha para poder evitar realmente de dar algum tipo de bug, algum tipo de problema na sua farm.
Aqui onde a gente tem o nosso liberador, a gente vai quebrar esses dois blocos. Vamos colocar um espectador mirado para baixo e um bloco aqui, beleza? Isso vai ativar o nosso liberador ali toda vez que cair um item aqui dentro. Já podemos jogar o nosso tridente ali no meio, maravilha. E aqui em cima a gente vai fazer aí o local onde vai spawnar os pillagers. Então a gente vai pegar nesse canto de cá, ó, 1, 2, 3, 4. E nesse canto de cá, 1, 2, 3, 4, tá? Agora você pode aqui preencher toda a sua plataforma. E para você que fez de vidro, pode substituir esses blocos aqui de cima pelo seu bloco de construção. Não pode fazer aqui em cima de vidro, porque senão eles não vão spawnar aqui direito. Agora você vai subir 8 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E pode aí fazer a gaiola onde os seus mobs vão spawnar. No canto oposto ao nosso matador, a gente vai colocar um bloco. E antes da gente colocar água, a gente vai colocar, ó, as nossas placas. Então você vai colocar duas placas aqui, beleza? Vai pular um bloco, vai colocar mais quatro placas. Aqui em cima a gente vai colocar mais três placas. E aqui a gente vai colocar mais duas placas. Vamos colocar um balde de lava aqui. E aqui a gente vai colocar um balde de água naquela diagonal e vai empurrar os mobs pra cá, beleza? Aqui embaixo, galera, a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai contar um, dois. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar aqui, ó, no segundo, placas. E no terceiro, você vai colocar mais um balde de lava. Então vai ter um balde de lava aqui em cima e um balde de lava lá embaixo. Aqui na parte de baixo, você já pode aqui, ó, nesse local onde vai cair os itens, você pode fazer o seu sistema de armazenamento. Eu fiz algo bem simples e rápido aqui, vou até colocar uns blocos aqui em cima, só pra gente armazenar ali os nossos itens da nossa farm. Ah, e antes de você fazer o próximo passo, eu recomendo que você tenha um balde de leite em mãos pra você tirar o efeito de Bad Owen, senão vai dar problema. Então, bebi o leite, sumiu ali o efeito... Maravilha. E aqui em cima, a gente vai fazer o local onde vai ficar o nosso aldeão. Desse lado de cá, você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Podemos quebrar esses blocos de cá. Aqui você vai pular um bloco para fora. Vamos colocar mais 3 blocos, exatamente assim. Vamos colocar uma cama aqui. Vamos quebrar esses dois blocos, colocar folha embaixo. E aí a gente vai fazer aqui, ó, uma pequena casinha pro nosso aldeão, que ele vai ficar aprisionado aqui dentro. E para você trazer o aldeão aqui em cima, você tem várias opções. Você pode utilizar um carrinho, colocar ele dentro do carrinho e fazer o trilho até aqui em cima. Ou você pode fazer um elevador. Depois que você trouxe o aldeão aqui para cima, você vai colocar essa mesa de arquearia. Pode colocar até aqui, ó, na frente. Beleza, ele vai pegar a profissão e vai pegar a cama. E aí você vai esperar dar a noite. Depois que deu a noite, você vai vir aqui, vai fechar essa parte. E você vai subir mais um, dois, três blocos de altura. E você vai fechar isso aqui tudo, ó. Então você pode fechar isso aqui, você tem que preencher tudo com folha. Não pode ser outro bloco, senão ele vai morrer sufocado. Beleza. Lá, ele tá ali trancado ali dentro, maravilha. E quando já tiver dia, ó, ele vai tá ali dentro, tá? Ele tá ali dentro, ele tá sobrevivendo. Dá pra ver um pouquinho dele aqui, ó. Olha lá, ele ali. Agora a gente vai fazer o sisteminha pra poder ativar aquele matador. Por isso a gente vai vir desse lado de cá. Vamos colocar um bloco de concreto, uma alavanca, uma folha aqui, uma folha aqui, outra folha aqui. E vamos colocar folha no lado e aqui em cima também para evitar que spawne nenhum mob. Aqui embaixo desse bloco a gente vai colocar um pistão, uma parede, um bloco e uma parede embaixo desse bloco. Aqui a gente pode colocar um aqui. E agora vamos levar essa parede até lá embaixo. Aqui embaixo você tem que ficar dois blocos acima do que o nosso espectador. Então, ó, pode deixar assim. E vamos acabar de construir o resto da parede. E aqui embaixo a gente vai colocar um espectador mirado para baixo e um bloco. Aqui embaixo a gente vai colocar um bloco aqui. Vamos contar um, dois. Vamos colocar redstone. Boa. Aqui, ó, desse lado de cá, a gente vai fazer o seguinte, tá? A gente vai colocar um bloco, um vidro. Boa. Vamos colocar um liberador mirado para frente.
aqui um liberador mirado pra cá e agora um liberador mirado para cima. Boa. E um funil. Vamos colocar aqui, ó, redstone, redstone. E aqui a gente vai colocar um bloco de concreto, porque não pode juntar. Aqui dentro desse funil a gente vai jogar qualquer item. Vou colocar essa escada. Vamos colocar um bloco, outro bloco. Vamos quebrar esse aqui. E aqui a gente vai colocar um comparador. E agora a gente tem que conectar esse comparador com aquele pistão. A gente vai colocar aqui um repetidor, um bloco e redstone. Então vai ativar o nosso matador ali. Então agora, quando eu vier aqui em cima e ativar a nossa alavanca, o que que vai acontecer? Ó? Vai mandar um sinal de redstone aqui para baixo. Olha lá. E vai ativar o nosso sisteminha lá, ó, que vai fazer com que o nosso matador pare de funcionar. Então se eu apertar aqui, vai fazer ele funcionar perfeitamente. E se eu apertar aqui de novo, vai fazer ele desativar. Beleza. Ah, galera, um detalhe muito importante é colocar folha aqui em cima, ó. Porque senão vai estragar a sua farm. E agora é só pegar a sua espada com pilhagem 3, ativar o seu matador, vir aqui em opções, colocar no modo difícil. Ó, vai ativar o nosso matador lá embaixo. Pera aí, beleza. Ativei, vai matar os mobs ali, os pillagers. E quando spawnar um pillager com a bandeirinha, a sua farm vai ativar automaticamente. Então vamos até, ó, ativar o nosso matador aqui, beleza. E pronto, já peguei o mau presságio, já ativamos o ataque. Agora é só ficar aqui do lado. Então, ó, vai começar a cair os mobs aqui, ó. Ih, tá caindo os mobs aqui, estão caindo aqui. Ó, já... já cai ali, já passa o XP aqui pra nós, e maravilha, a farm tá 100% funcionando. Ei, você aí, já deixa o like. Minha morte não pode ser em vão. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial aqui de farm de esmeralda. Não se esqueça de deixar o like. Um grande abraço, até amanhã e tchau!